E aí galera, beleza? Aqui é o Electric Gamer falando, trazendo mais um vídeo pra vocês de Brawl Stars. Eu estou com o copo aí do Marcelo Clash, fala aí. Oi. É, tá feliz? Ah, deixa eu te falar. E aí gente, tudo beleza? Aqui foi o Marcelo Clash, trazendo mais um vídeo aqui pro canal do Electric Gamer. Então nós vamos fazer um X1 aqui. Eu de Croat, ele de Croat, fortemente fiquei feliz. Então bora pra Gameplay. Para começar aqui, cada um vai... vamos usar um Croat. Um Croat em cada modo e escolhe o mapa cada um. Entrou X1. A melhor equipe que vence o X1. Verdade. Verdade falei. Nossa, ele tá tendo vantagem ele. É claro, as botas tem nitas. Nossa, mano, essa nita tá ferrando, hein? Sai daqui. Tá aqui o estudo da cagada, mas tudo bem. Matei você. Eu morri. Morri. Mano, não consigo pegar nada. Tá no lag, é? Não, porque tá muito difícil. Os seus botos não deixam. Os botos não deixam nem, cara. Difícil aqui, hein? Eita, aí me ferrou, hein? Tinha uma torreta. Se não fosse difícil, facilmente ficaria fácil. Agora vai morrer agora. Tem que morrer. Tem que morrer. Morri. Nossa, tá muito ruim jogar com coach pra mim. Não tá bom. É porque o celular tá liso do liso, né? O celular é uma bosta. É, mas o celular não tá com a tela rachada como o meu. Ó. Não consigo andar. Vem com o bate. Aí, pelo menos. Valeu, Bruno. Peguei. Vou pegar a gema que falta. Pronto. Vai ter mim. Ah. Não como não, mano. Coach não presta não, meu celular. Bora de pipe na próxima? Ah, não, vejo. Se começou de corte, tem que terminar de corte, né? Pode ser que melhore. Mas tá 1-0. 1-0 pro Marcelo Clash. Agora, então agora eu escolho o mapa de combate. Combate. Diga o nome do mapa que eu coloco. Deixa eu ver aqui um bom. Encrenca em dobro. Encrenca em dobro, se não... Aqui. Solo. Então o solo ficou fortemente feliz. Solando o solo. Frases tudo a ver. Pronto, não entrou. Então também. Vai dar um cheque. Tô já morrendo aqui. Não, tô quase morrendo por uma Jessie. Não, por causa de uma Shelly aqui. Pegou essas caixas aqui antes que alguém pegue. Um bloco, não vai ficar alguém não. Porque não tem. Ah, vai que você chega aqui. Nada. Tem um bloco aqui. Ah, tem bota todo lado, né? Oi, Electric. Eita, pô, já tá 4. Ah, poxa. Uma dessa aqui. Sai, o primo. Sai, não. Pode ir. Quem o morreu cara primeiro? Tá com 10 mil de vida, mano. Olha aqui, da mãe. Ai não! Ai, errei meu. Tô travando, meu. Vai, primo, que demônio! Vai, demônio! Morreu! Não morreu, não morreu, não morreu, não morreu! Ah. Morreu! Segundo ponto pra mim, deixa eu me morrer logo. 1-1. 1-1. Está 1-1, matar logo. Tururu! Tururu! 2-2. Agora eu escolho o mapa de... De quê? Agora... É roubo. Vou roubar o roubo. Deixa eu ver. Eu acho que vou botar o... Tá gravando não. Tá sim. Tá. Tá sim. Tá do outro lado. Está gravando. Me disse que ele na partida eu estava... É roubo, mano. É roubo. Tô doido. Ponto inalcançável. Vire... Vire e atire. Vamos no mapa. Vire e atire. Vira, mano. Vira, mano. Tem que virar e atirar, rapaz. Porque se não virar e atirar, você vira e morre. Você vira
O meu tá lagando. O meu também. Pronto, estamos kits. Tá justo. Tá justo, realmente. Até meus botas ficam no meu ladinho aqui, no meu colo, no meu sapeco. Os botas me sapecando aqui, me sai do meu colo. Travou, gente, travou. Acho que tá gravando. Ah, tá gravando sim. Pô, o meu tá muito lagado, velho. Você tá começando a se movimentar, o meu não tá. Olha o bot aqui, os bots. Ai. Ah, só isso, se movimentando aí. Só vai ganhar alguém por causa dos bots. Que os melhores bots, velho, são. Tentei dar dano, dei bosta nenhuma. Uhul, eu delay. Delay. Morri. Delay lindo, galera. Delay é lindo. É lindíssimo, galera. É mais lindo que eu. Que lindo. É mais lindo que lindeza linda. Fortemente ferrado fiquei. Eita, diabo. Não posso viver não, hein? Eu prefiro morrer do que perder a vida. Vou curar aqui, por aqui, que eu acho que tá por aqui, tá mais seguro. Não há lugar seguro no combate. Seguro nada, ó, é o Wi-Fi. Lava uma mão, lava outra, lava uma mão. É. Lava uma mão. Olha aqui, elétrico. Mano, não deu um dano. Aê, vai, bot. Bot vagabundo. Vai, bot. Só confio em vocês, seus bot. Olha, seus bot lindos, olha. Pelo menos eu consegui atacar pessoalmente. Matei. Pô, mas bot não faz bosta nenhuma. Só faz. Só sabe caga. Defender. Só caga. Eu só tô defendendo. Morri, eu acho. Graças. Morri por fogo, morri por fogo. Nossa. Pô, só eu que dei dano nessa desgraça. Se vocês querem escolher qual o próximo brawler que nós trazemos no nosso vídeo. Ninguém vai escolher, não. Quem vai escolher é eu. Não. Porque eu sou dono dessa série também. Mentira. Que tem, vai ter vídeo no meu canal também dessa série. Porque a série é do canal do meu primo e minha. Então eu faço o que eu quiser com a minha série. Não é verdade? Dei dano, então, é verdade ou não é verdade? É verdade e mentira. Boca. Não. Você ganhou porque eu tô lagado. Eu só ganhei. Ah, é porque senão você também tá me vendo aqui. É, mas por causa das suas botas, você não valeu. Eu falo assim. Roubo não valeu, porque eles os bots roubou eu. Liga o mapa de caça estrelas. Que não trave, né? Cadê? Deixa eu ver aqui. Cadê? Pradaria traiçoeira. Pradaria traiçoeira. Deixa eu ver como é esse meu... Ah, não, mano. Não, mentira. Eu vou escolher. Agora escolhi. Nossa, é traiçoeiro mesmo esse mapa. Porque eu sou traiçoeiro. Eu tô vendo que alguém vai tentar pegar e... Ah, tu pegou aqui. Ah, mano, entrou, velho. Mas tá lagando. Ai, que vou ter que matar. Vai, bot. Ó, um bot meu foi a Shelly. Pô, velho, tá lagando, e meu. Um bot seu é o Bu. Ah, mano, aqui. Ah. Mas também tá com delay. Ah, mas você pelo menos você anda. O meu tá aqui que nem uma vaca, uma jaca. Olha, olha o delay aqui, ó. Tá delicioso. Olha, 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 não sai. Esse para, por favor. Esse delay tá deliciante. Olha a minha Jessie acabando com tudo. Não valeu essa daí, não vale mais nenhuma partida. Vai desse sim. Jogo. Que isso, que isso? Travou tudo, travou tudo. Eu não tô nem andando, não consegui andar, velho. Valeu por dizer, vou até lá te matar. Vagabundo. Vagabundo. Pode matar os amiguinhos que tá lagado. Quebra tudo, ó. Quebrei tudo. Você não quebrou tudo. Você não quebrou minha cara. Quer que eu quebre? Não. Mas poderia ser. Mas poderia ser. Eu tô tendo aqui no mato pra chegar, se tem algum bug. Eu vou pedir amizade pro Jelzen, cara. Porque o Jelzen é o rei de matar os Zematinho. O Jelzen assiste esse vídeo do meu primo, se inscreve no meu canal. Na Massada Clash. Um salve, Jelzen. Me salva, Jelzen. Me salva.
Você tá morrendo, né? Olha, esse é 17-0, 17 é Bolsonaro, por isso que eu vou deixar aqui o número. Não, questão, vou morrer! Morri. Pelo menos manter o 17, tá vendo? 17 é sua mãe. É Bolsonaro. Eu perdi porque... Tá a, quanto, tá? Porque foi traiçoeira essa parada. Tá 4, se não me engano. 4-0, nada a ver. 4-1, 3-1. 1-2. Deixa eu ver. 1-2? Deixa eu ver, já foi 1. Você ganhou o Pique Gema, eu ganhei o... Tá 1-1. Aí, 2-1. Tá 3-1 pra mim. Ah, tá, porque eu roubo esse... Carcicheiro valeu que eu tava lagado. Não, você que escolheu o mapa. E eu quero saber, tava lagado. Qualquer mapa que fosse. Mas vamos, outro mapa. Agora é futebol. Eu escolho o mapa. Eu escolho. É esse que eu ia escolher. É esse aí que eu escolhi. Ah, porra. Sacanagem. Demora? Oh, demora. Aí, lag. Não deixa. Lag representou. Lag é top. Lag é lag. Lag lagado. O meu entrou. Se eu entrou, bota no entrou. Ah, o meu tá com delay, desgraça. O meu também tá com delay. Delay é o pior amigo do delay. Nossa, não tá conseguindo fazer nada. Ué, vai ser os bots que vai representar aqui o time. Valeu, bota! O bot defendeu. Sabe canita, mita? Toma, que piadinha bosta. Eu tô lagado. Toma aí, Jess. Posso ser presente. Páscoa. Ela passou pra mim. Qual a ult? Então, um feliz Páscoa pra vocês. Feliz Páscoa pra vocês, inscritos lindos. Esse aqui vai ser especial. Esse aqui é o especial de 20 inscritos. Eu vou sortear um ovo. Meu ovo. Vou sortear um ovo. Não sei se é da Páscoa, se você quer um ovo. Meu ovo. Sai. Sai. Desgraça desses botes. Quebrar os muros aqui. Não peguei a bola? Como não peguei? Peguei. Pô, mas você quer pegar a bola, deixa a bola ter namorado. Quem não entendeu, não entendo. Os entendedores entendam. É, quem não entendeu... Eita, o bot tava sozinho com a bola e não pegou a bola. Quem não entendeu, não entenda. Porque... Os entendedores entendam. Porque nossos vídeos são muito educativos, né? Só ensina o que presta para as crianças. É, tipo jogo. O jogo é o melhor amigo do homem. Vai tacar o Sunita. Puto! Oh! Jess, desgraçado. Quase fez gol, defendi. Calma, Jess. Chuta pra longe. Chuta pra longe. Afastei. Tá com medo, porque tá chutando pra longe. Vai dar impacto isso daí, vai dar impacto. Vai dar merda. Ai, pouco. Vai. Você tem poucas habilidades. Errou toda a ult praticamente. Mas acertei um pouquinho. Foi praticamente, não foi que você errou toda? Por isso mesmo. Eu vou defender. Se você defender, você vai estar defendendo. Como é disso? Jessica. Gol. Ah, mano. Marcel Clash YouTube, galera. Eu troquei de nome. Realmente. Marcel Clash YT. YT. Agora. Agora é o mapa de encurralado. Agora eu escolho. Aham. Uh-huh. Só tem 3 mapas. Escolhe. Escolhe minuciosamente. Lança robôs. Lança robôs? Eita, quase apertei o negócio. Eita, errado. Galera. Lança robôs. Então, galera, acho que vai ter que acabar, porque daqui a pouco não vai dar pra postar o vídeo. É. Então o X vai dar por aqui. Eu acho que foi um empate, né? É, foi um empate. Então, galera, calma. A gente vai terminar esse vídeo, mas a gente vai terminar. Vai gravar um vídeo pequenininho, a gente terminando o X1 pra ver quem ganha. É. Então, falou, até o próximo vídeo. Daqui a pouco a gente volta e fui. Tchau. Falou, galera, tamo junto. Salve. Bom, no dia de... É mentira!